Oi, gente, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Vamos de vlog hoje, vlog do dia. Nós vamos passear, nós vamos no shopping, conhecer algumas coisas, mas não vamos no shopping porque é pra passear, não. Assim, apenas por isso. Ah, porque vamos passear, não. A gente vai porque a gente tem que comprar algumas coisas e precisa ser hoje, então a gente não quer nem esperar pra dar amanhã, segunda-feira, pra ir em outro lugar. Então a gente vai, já aproveita. Sabe aquele passeio família? Que é agradável e útil, ao mesmo tempo tem que ser com utilidade. Então, a gente vai comprar algumas coisas e a gente aproveita e passeia também, assim, né? Conhece algumas coisas também. Então, vamos lá, vamos pro vlog. Minha gente, aqui tem muriçoca com força. Como diz aqui no Nordeste, com força. Muita muriçoca. Olha, isso aqui é pra servir, não. Essa raquete, estou lutando o tempo todo assim, pá, pá, pá. Gente, é muita, impressionante. Eu vou tentar gravar aqui pra vocês, eu matando aqui, pra vocês terem uma noção. Aqui agora não tem muita, não. É por horário, sabe? Né? Toda hora não, assim. Que tá mais. Mas deixa eu... Ó, já matei duas. Tem muita mesmo. E, gente, a minha luta agora é com essa raquete. Ainda bem que tem, né? Ainda bem que tem. Porque, vou dizer, viu? Tem que ter mosquiteiro pra todo mundo. O único que tem é a Olivia agora. E pra menos, pra mim. Olha mesmo, olha. Tem um aqui. Matei. Tem que matar sempre, porque ficar pinicada de moriçoca não dá certo. Pronto. Aproveitar o bebê que a Olivia tá dormindo. Já dei banho nela. Quer dizer, foi moça que deu banho nela, né? E agora ela tá lá dormindo. Já dei mamar. Tá bem? Sim. Essas louças não dá pra guardar ainda. Ela vai lavando uns pratos de plástico, achando por aqui mesmo, porque não tem onde guardar, né? Tá sendo um armário aqui também. Então fica sempre aqui. Ó, já acordou, dona Maria. Olivia, Olivia. Olha ela rapidinho lá. Uhum. Aqui na cozinha, tô vendo aqui onde precisa de prateleiras, que eu vou botar uma prateleira aqui. Parte dos armários eu vou botar aqui aqueles pequenos, aqui em cima, acho que vai ficar bonitinho. E essa outra parte aqui, eu vou botar nessa parede aqui do lado, porque aqui vai ficar a fruteira. Por enquanto as coisas estão aqui, ó. E aqui ainda os negócios de prato, de vidro, estão tudo aqui, tá vendo? Essa caixa gigante aqui, ela é de fraldas, as fraldas do chá, da Olivia. Aí por enquanto ela vai ficar aí mesmo, porque... Até arrumar o quarto das meninas pra colocar, encaixar essas fraldas aí, ver onde elas vão ficar. Tô pensando em colocar em cima do guarda-roupa. Esse couber. Moacir hoje já saiu, já conheceu alguns supermercados, alguns lugares que vende verdura também, fruta aqui, sacolão, essas coisas. Hoje é domingo, gente. Eu esqueci de falar, eu acho. Ou eu falei? Falei ou não falei? Falei, Lu? Não. Eu falei que hoje era domingo? No vlog? Não, né? Não. É, então, hoje é domingo, minha gente. Aí as coisas não estão todas abertas, né? Mas ele já conheceu algumas coisas. O mercado estava aberto de manhã. Ele comprou pão aqui, ó. E fez café. A gente já tomou café. As meninas estão brincando ali. Agora eu vou ajeitar algumas coisinhas aqui pra gente poder sair, né? Como eu falei pra vocês. Eu tô me adaptando ainda ao clima aqui, né? Que é mais quente do que lá onde eu morava. Então, assim, aqui dá pra lavar o cabelo todo dia, assim, sem choro. Sabe como é que é? E seca rápido. Então, ó, já lavei, finalizei aqui. Quer sair com as meninas? A Olivia me chamando ali, porque eu vou ligar a câmera pra gravar, tava quietinha. Aí ela já me chama. Mas, ó, meu lookinho, deixa eu mostrar aqui no espelho. Eu não sei se dá pra vocês verem, porque o espelho tá no chão, né? Aí ele tá meio coisado, não sei se dá pra vocês me verem inteira. Vou aproximar aqui. Ó, vesti essa saia longa, colorida, super velhinha ela, mas eu gosto muito dela com essa blusa vermelha, basiquinha mesmo, normal. E eu achei que essa roupa me deixa um pouco mais magra, pelo menos de frente, né? Porque de lado, assim, eu sei que já que o busto tá grande ainda. Ai, meu Deus. Mas é assim mesmo, faz parte da vida. Só eu tô achando que não tá combinando esse sapato. Esse tênisinho marrom. Não sei, acho que o branco iria combinar mais. Ou então uma sandália. Eu tô achando estranho, ó. Sei lá, tô achando esquisito. Estou amando que tá secando rápido o cabelo aqui, minha gente. Tô amando. Geralmente, pra sair, eu coloco alguma coisa no rosto, né? Um pó, uma base, mas não vou colocar nada. Eu tô suando muito, ó. E aqui fica mais evidente minhas olheiras, né? Porque o suor se concentra aqui, aí fica escuro, mais escuro ainda. Mas não vou passar nada. No máximo, protetor solar, porque eu fico suando o tempo inteiro. E minhas makes que eu tenho ali não são boas. Aí minha cara vai ficar toda derretendo, ficou horrível. Então eu vou assim mesmo, com a cara coragem. Aí, gente, troquei pelo tênis branco. Embaçado a lente, né?
aqui da câmera, mas acho que dá pra vocês verem, né? O branco combinou mais, ó. Vou com ele mesmo. Ainda não tô achando que tá combinando super, tá meio desentoado, mas eu vou assim mesmo. Vou procurar outro sapato não, gente. Ó, tá tudo aqui encaixotado ainda, tá? A gente tá saindo aqui, mas tá tudo mesmo jeito. A gente vai comprar algumas coisas que a gente precisa, desopilar a cabeça, mas aqui as coisas tá tudo uma bagunça. Pra achar um calçado aí vai ser louco. Ai, meu Deus, a Rafaela dormiu. A Rafaela dormiu, outro tá ali com o pai, vou deixar a roupa nela, pequenininha. E vamos embora. Acordou, Rafa? Acordou, mamãe? Vamos passear? Olha só, minha princesa, como tá linda. Fala oi pro pessoal. Oi, pessoal. Olha esse bolinho aqui, que lindo. Fruto de uma chuva de bênção. Com a sainha azul, gente. Vê se eu posso com um negócio desse. Que coisa mais linda. Tô aqui, tô ali tentando tirar a foto dela de 2 meses, mas é difícil, porque ela fica chorando, gente. Mas toda vez que é foto, eu não gosto, não, desses holofotos em cima de mim, essa coisa toda. Meu Deus do céu, mamãe. Olha aí, chegamos no Mangabeira Shopping, que é 5 minutos da onde a gente tá morando agora. Aí tá bem movimentado pra uma segunda-feira, a gente até tá estranhando. Diferente, né, assim, de onde a gente tá acostumado. É. Movimentação tá grande, pra, assim, na nossa, pro nosso costume, né, na segunda-feira. E a gente viu que aplica até a vacina do Covid aqui. A segunda dose tá aplicando aqui do lado. Legal, né, gente? Agora vamos entrar e conhecer, que é enorme esse shopping, é imenso. Aqui na parte de dentro, não tá tão cheio assim, era mais lá fora, aqui tá mais tranquilo. E a gente veio aqui principalmente pra vir na loja, que a gente veio buscar meu celular, que eu comprei pela internet, pra buscar na loja. Aí a gente tá aproveitando e passeando. Mas também eu vou comprar algumas coisas que tá precisando. Como eu falei pra vocês, né? É a utilidade com o quê? A utilidade com a diversão. Às vezes aproveita e passeia com a gente, né, mamãe? E conhecer, que a gente nunca veio, né? Agora pra achar... Magazine Luiza aí. É, mas a gente veio para as Casas Bahia. Então vamos embora. Eu subi pro segundo andar pra procurar a loja. Já fomos lá, mas a gente vai voltar lá de novo. A gente só deu uma olhadinha. Tá só pra, por enquanto, só olhando. Então, eu tava dando pra nessa loja, Levi Spi. Gosto demais dessa loja. E vou entrar aqui. A daqui é bem grandona, enorme. Vou conhecer a daqui. Já detectamos a Casas Bahia lá na frente, lá no final. Parte tão linda aqui, ó, é a varandinha. Dá pra ver lá embaixo. Vou ali mostrar pra você. Chegamos no terceiro andar, aqui é a praça de alimentação. Ali, ó, tem lugar de brincar, as crianças brincarem. E ali é a parte de cinema, ó, Cinépolis. A melhor coisa que a gente fez foi ter vindo na segunda-feira, porque, ó, vazio, muito vago. E a gente fica super mais à vontade. A gente agora vai almoçar, porque a fome bate antes. Olha só, agora viemos aqui almoçar. Nosso almoço janta, porque já tá quase na hora da janta, a gente almoçou. E aí eu pedi um prato a mais, um almoço pra dividir pra elas duas. E aqui o meu e o meu assim. Veio um salada ali. Esse com salada era o meu, Elô. Trocou aí, vou trocar. Gente,
chegamos em casa e não consegui gravar mais nada lá no shopping pra vocês, porque como vocês viram, né, perceberam, foi a primeira vez que saímos aqui e a primeira vez que saímos com a Olivia junto. E ela é muito novinha ainda, gente, eu tive que parar pra ficar amamentando, não só aquela hora que vocês viram, mas no shopping também estava parando, ó. Ah, a gente nem comprou o que ia comprar, né? Depois eu compro, gente, aqui mesmo no bairro, tem tudo, sabe? A gente só queria passear mesmo, dar uma voltinha e deu certo. A gente deu uma voltinha, almoçou, andou, foi legal. Comprei algumas coisas aqui, vou mostrar pra vocês. Eu peguei o meu celular, né? Que eu comprei agora pra gravar os vídeos da melhor maneira, por enquanto. Eu achei legalzinho pra gravar os vlogs, porque esse meu aqui tá me deixando na mão, gente. Ele apagou, inclusive, essa semana que passou, porque ele tá ruim mesmo já. Então, é minha extrema necessidade, né, pra continuar aqui com o canal, meu dia a dia, com vocês. Então, eu vou mostrar o celular que eu peguei lá, na loja. E, gente, eu gostei muito dele. Tava, assim, já namorando com ele, eu tava indecisa entre ele e outro. Mas gostei muito. Tenho que comprar coisinhas pra casa, sabe? Mas eu ainda vou, depois, quando eu conseguir comprar umas coisinhas aqui pra casa, assim, de utilidades, que eu vou arrumar mais alguma coisa aqui, aí vai ter esse videozinho, tá bom? Mas agora vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês meu celular novo! Escolhido foi esse aqui, Moto G30. O celular que eu uso, que é esse que eu tô gravando aqui pra vocês, que já faz um bom tempo que eu tenho ele, é um Moto G7 Plus, né? E o meu escolhido agora de 2021 foi esse aqui. Ó, oh. A Olivia tá ali chorando com o que ela já quer mamar, né, de novo. Mas vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Olha aí, ó. Olha aí. Lindo demais, eu amei, gente. Tô muito feliz. E aí o próximo, acho que o próximo vlog já vai ser com ele, eu acho, né? Não sei, mas quando for o primeiro vídeo que eu for gravar com ele, eu vou falar pra vocês que é ele. Que aí quem viu esse vídeo aqui vai saber. Bem, depois eu vou falar o que eu achei também, tá bom? Então coloca aí nos comentários se vocês depois querem vídeo do que eu achei. Pra não dizer que eu não comprei nada aqui pra casa, eu comprei essas duas cortinas de box. Eu vou colocar nos banheiros, né, que os deles não tem box. Eu comprei essa aqui branca, lisa. E essa outra aqui que é tipo um bege, que tem uns desenhozinhos. É isso, só isso. Pra não dizer que eu não comprei nada pra casa, né? Ai, ai, mas tá aqui, minha gente. As comprinhas master. Claro, vou mandar os beijinhos pra quem comentou no último vlog. Sempre tô mandando beijinhos nos vlogs, no final dos vlogs, pra quem comenta no último vlog. Então, olha, um beijo para Maria Emília Gomes do Nascimento. Um beijo. Um beijo para Coisas de Amanda. Beijo para Angélica Medeiros. Um beijo para o Iliane. Um beijo para Alice Carneiro. Um beijo para Vilma Maria, que agora eu já sei falar que é Vilma, que ela comentou lá como é que fala o nome dela. E um beijo para minha amiga Aline Brits. Então é isso. Sintam-se todos abraçados e beijados por mim, por toda a minha família. E agora eu vou atender ali a pequenininha, né, minha gente? Um grande beijo. Tchau.